importante a gente arrumar a nossa cama, porque a nossa cama é o nosso trono de santidade. Cama é a nossa cara. Oh, não olha pra minha cara, que agora eu vou me arrumar. Gente, quem tem o cabelo liso não reclama querendo cacheado, tá? Porque isso aqui, minha filha, foi puxado. Puxado, amiga, porque quando eu tô com meu cabelo cacheado, é só aquele cocô, aqueles cabelos saindo. Olha, menina, quando é que eu amanheço com uma cara maravilhosa dessa, um cabelo desse de manhã, quando ele tá cacheado? Nunca. Então, meu povo, eu estou pronta, gente. Olha, cabelo liso, não reclama, porque um cabelo liso, ó, puxada, amiga. No outro dia você ainda acorda com essa cara aqui, ó, ainda nem ajeitei o cabelo, já tô assim, ó. Oh, imagina quando eu emagrecer. Como será? Vai ficar magérrima, magérrima, cara de milionário. Ai, gente, esse é meu look. Presta atenção, presta atenção. Gente, esse é o meu look. Tá? Pra vocês verem a situação. Eu ainda tô com buchinho. Gente, meu bucho tava desse tamanho. Depois que eu comecei a dieta. Tá? Low carb, ó. Aí esse é o sapatinho que eu escolhi pra ir. Deixa eu ver se. Tá vendo? Esse eu escolhi pra ir. Eu tava pensando em ir com essa bota aqui, gente. Eu gosto muito dessa bota, mas minha panturrilha ainda está muito grossa. Então não dá pra mim ir. Mas eu vou assim. Não sei se eu vou tirar isso aqui, vou ficar só com isso, depende se tiver muito frio lá fora. Agora, meu povo, hoje eu vou fazer dois vídeos aqui do dia tal, pá, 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 que não é nada assim, uhul. E o outro que eu vou no brechó. E vou mostrar pra vocês como é lá no brechó daqui. O brechó da Holanda, coração, mas isso é no próximo vídeo. Eu sei que tu vai olhar agora. Bora sair que tá na hora. Menina! Já tô com cara de magra. Beijo a todas vocês que escrevem para mim aí nos comentários. Gosto muito de vocês, tá? Agora vamos que tá na hora. Não, pera. Tem os meus perfumes favoritos. Se você quer um perfume, compre esse. Ou então, compre esse maravilhoso que agora pela primeira vez vou usar esse. Mara. Vocês vão sentir o cheiro daqui. Pela potência desse perfume. Eu não sei nem como é que é. Como é que aperta, gente. Comprei. Nossa! Amei! Olha! Chega, deu até mais alegria no dia! Que perfume maravilhoso, gente! Perfume! É assim, né? Que eu já me desmontei. Cadê o negócio preto que tava aqui? Não sei, sumiu. Só sei que o negócio vai ficar dentro de casa e esquenta demais. Olha, primeiro a gente vai fazer o quê? Uma limpeza geral, né? Nessa cozinha, nessa casa. Gente, ali é tudo pra montar a árvore de Natal. O menino tá ali. E o que que eu vou tomar no café da manhã? Já vou mostrar pra vocês que eu dou uma dica muito grande, tá? Pra quem tá querendo perder peso, tá no jejum intermitente. Então, se você quer tomar um café da manhã bem tomado pra perder aquele bucho, gente, eu vou mostrar pra vocês daqui um mês o tamanho do bucho que eu tava, a diferença de um mês, tá? Olha, esse é o meu café da manhã. Pronto, tomei meu café da manhã e sem limão. Sem limão. Mas agora deixa eu dar uma limpadinha aqui. E logo após a gente vai sair, porque eu tenho que fazer dois vídeos hoje. Ai, e tá chovendo muito lá fora. Ai, gente, tá chovendo demais. E além de tá chovendo, fiz o meu cabelo. Tava me sentindo uma diva. E como é que eu vou sair com esse cabelo desse jeito, minha filha? Quando ele vê água, ele já encrinca, ele é todinho. Ai, deixa eu limpar minha casa, né? Deixa eu montar aqui as coisas pra vocês verem.
povos e povos, agora já estou aqui caminhando para a estação, porque eu pensei, ou vou de carro, ou vou de trem, mas se eu for de carro eu vou ter que andar muitíssimo e tá chovendo. Então eu vou de trem porque ele para bem pertinho da onde eu tenho que ir. Então eu resolvi ir de trem para Entova. Sedentária. Sedentária, meu amor. Correndo para ver se eu pegava o trem, perdi. Tô sedentária. Agora vou ver se eu pego um outro trem. Ah, tá louco, maluco. Meu Deus, tá ventando demais. Ah, tá ventando. Nossa, como tá ventando. Era pra eu ter trazido meu cap. Perdi o trem, pessoal. Agora eu tenho que esperar um pouquinho. Ó, tô na estação. Olha, realmente a Holanda é o país das bicicletas. Olha isso! Menino, dá pra cada um da minha cidade, aí do Brasil, de Rondônia, cada um pode pegar uma bicicleta aqui e levar, porque, gente, é bicicleta. Nossa! Baby, deixa eu te falar. Tá frio. Gente, tá frio. Gente, eu tô precisando dos botox. Tá muito frio, gente. Ainda bem que é bem pertinho onde eu vou. Só devolver uma bolsa, que a minha mãe inventou de comprar uma bolsa da Guess. Agora não quer mais. Aí eu vou lá com a minha cara lavada. Sei nem se eles vão aceitar. Mas vou tentar. Do Borogodó, porque eu acho que não vai dar nem para mim mostrar nada para vocês, porque tá descarregando o bendito do celular. Ai, mas eu fui primeiro comprar o quê? Água. Comprar primeiro água, pessoal, porque como a gente está no nosso jejum e hoje eu quero fazer 24 horas, então beber muita água, muita mesmo, assim, nada que vá sobrecarregar os rins, mas para que você possa se sustentar, né? Durante o jejum de 24 horas. Enfim, a mulher aceitou eu devolver a bolsa. A mulher, ela quase não queria. Mas é que eles não fazem tanto problema assim, não. Agora eu vou levar essa bolsa aqui, ó. Mimu! Devolvi aquela bolsa, porque uma bolsa de lado sempre tem. E uma bolsinha assim de costa, quando vai de moto, coisa mais fofa, eu vou levar essa bolsa. Mas as bolsas daqui da Guess tá 50% de desconto. Essa bolsa aqui, ela era de, olha só, 130. E agora ela tá por 89 euros. Tá bom, né? A gente trabalha pra quê? Pra desfrutar também. Então eu vou levar essa bolsa. Ai, tem um sapato aqui que eu tô amando, mas eu tenho que guardar dinheiro pra fazer as peitolas, né? Olha, gente, a bolsa que eu mais gostei foi essa daqui, olha. Bem moderninha. Olha que coisa linda essa bolsa. Eu já tava de olho nela já há um tempinho. Olha, tem a correntinha. Muito massa, gente. E ela tá de promoção. Ela era de 135, tá por 89 euros. Eu só não vou levar porque eu preciso mais daquela de costa do que dessa aqui, porque eu já tenho uma bolsa da Guess. Mas eu vim devolver essa bolsa pra aquela ali, pra ir com aquela de costa. Pensar na felicidade que eu tô. Consegui comprar a bolsa que eu queria. Se eu tivesse vindo semana que vem, que eu tava querendo vir semana que vem, já era. Eu não ia ter conseguido comprar a bolsa que eu queria. Então deu super certo. Ai, massa! Feliz! Feliz!
São 1 hora da tarde. Olha ali, ó. 1 hora. Aí eu te falo o quê? Tô ficando velha. Em vez de eu dar voltas e voltas e voltas aí no centro, loja, sai de loja, entre loja. Meu amor, não tenho mais paciência para isso, não. Não tenho mesmo. Tá aqui, ó. Eu só fui naquelas duas lojas fazer o que minha mamãe pediu. Tô voltando para casa, não gosto mais de loja, gente. Tô ficando velha, meu Deus. Eu era a louca da loja. Agora eu vou esperar aqui 20 e poucos minutos. Não sei se eu vou quebrar o jejum comendo alguma coisa agora. Talvez sim, talvez não, mas vou dar uma voltinha aqui nessa estação de trem que é em frente ao quê? A isso aí, ó. A loja do pecado de quem tá querendo emagrecer. Aí o que que acontece? Vou embora porque eu tô firme e forte. Ai, meu trem! Meu trem! Ainda tem um trem aqui! Ai, ainda tem um trem, eu achando que ia esperar que só não tem 3 minutos pra esperar. Tem um trem! Que lindo! Essa é a prefeitura. Olha o tamanho dela. Daqui da onde eu moro. E foi aqui que eu casei com meu príncipe. Encantado, e que dia encantado parou de ser encantado, sabe? Depois que a gente casa, aí as coisas se normalizam, você tira a maquiagem, o homem se assusta, aí fica tudo normal. Entendeu? Entendeu? Pois foi aqui. Como vocês viram, já estou na minha cidadezinha, pacata, pequena. E eu tô indo pra casa, gente, caminhando. Não sei nem quantos quilômetros são da estação pra minha casa. Só sei que não é perto. E já são mais de 2 horas da tarde. E como eu quero encerrar o meu jejum de 24 horas, que agora já deu 24 horas, eu resolvi já fazer o meu exercício do dia, que é fazer essa caminhada. Então, já são 4 horas e tá uma bagunça essa casa. Presta atenção, olha isso. Mas pelo menos o homem tá limpando a casa, né? O homem da casa está limpando a casa. E aí, ainda nem olhei minha bolsa direito. Ainda nem tive tempo de olhar minha bolsinha. Vou fazer agora a minha janta, almoço, café da manhã, né? Mais de 24 horas de jejum. Vou fazer agora e vou mostrar para vocês o que que eu vou comer na minha dieta low carb. Meu povo, acredita que eu esqueci de vocês. Já tô comendo a minha janta, café da manhã e o almoço da minha 24 horas de jejum. E eu não mostrei pra vocês o que eu tô comendo. Um hambúrguer low carb. Um hambúrguer pra você ficar fitness. Olha, eu fiz esse hambúrguer aqui. É um hambúrguer, literalmente. Só que aí, em vez do pão, a gente coloca o quê? Alface e outras coisas. Se você quiser saber como faz esse hambúrguer, espera o próximo vídeo, que aí eu posto pra você, tá bom? Mas é isso que eu vou comer agora. E é grande, pessoal. É grande. É grande. Nem sei se eu vou comer isso tudo. Mas já findando o dia, né? Levei vocês para passear. Eu sei que esse vídeo ficou grande, mas eu espero que vocês tenham gostado. Agora, meu amor, se você gostou do vídeo, dá um like, compartilha, se inscreve no canal. A gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Firme e forte, porque nós vamos conseguir. Um beijo a todos e tchau!